Na contratação de um seguro, seja ele de vida, acidentes pessoais, responsabilidade civil ou seguro de automóvel, você tem que prestar bastante atenção em alguns detalhes. Olha só a dica do Procon para você no Shop Tour. Junto à SUSEP, Superintendência de Seguros Privados, você vai fazer uma pesquisa, tá? Primeiro, você tem que ligar para o telefone 0800-218484. E aí, você vai ser informado se o corretor do plano de seguro está devidamente cadastrado naquele órgão e credenciado junto à seguradora também. E mais uma dica importante é para você verificar se a seguradora está autorizada a funcionar e se existe algum problema registrado contra essa seguradora. São dicas do Procon para você no Shop Tour. Já já tem mais. Fique ligado, hein?